rats, rats, we're the rats. Bom, já que vocês gostaram, então vamos fazer outro acessório com as cores que caí. Vou girar pra vocês verem que eu não estou roubando. Lembrando que eu não sei a ordem disso daqui, eu simplesmente vou girar e vou parar. A primeira cor que caí é... vermelho! Mas enfim, gira, gira. Ai, senhor. Verde. Eita, que será que vai sair? Ela está aceitando Pix. Quer falar mal da vida dela? Manda 100. É point hits do bis. Quer falar mal da vida dela? É point hits do bis. Ela está aceitando Pix. Quer falar mal da vida dela?